Bom dia, meus amigos. Olha nós aqui de novo. Com a graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Mais um dia com vida, né? Com muita paz. Dia maravilhoso. Ó. Água limpando, né? Água tá limpando. Começou a sair uns piauçu, uns peixinhos, né? O amigo meu tampão pescou lá, pegou. E eu não fui pro rio pescar. Marcão, mas você não tá indo pro rio pescar? Por quê, Marcão? Por quê? Um, que o rio tava mais cheio, né? Começou a baixar, baixando bem, bem. E o outro, as correrias aqui de casa. Ah... sofrência, deu uma pequena alteração na pressão dela e acabou me preocupando muito. E acabei no indo pescar, né? Mas graças a Deus, ela foi para Anastácio. Ela fez lá, tava 18 a pressão dela, mas já meio cara mandar para casa. Aí comprou uma máquina de pressão para ficar controlando. Aí a pressão dela ficava oscilando, né? Liguei pro Miguel. É isso que eu falo, quem tem amigo não morre pagão. Miguel falou, não, Marcão, vou marcar aqui com o doutor aqui pra fazer um exame nela. Falei, beleza, obrigado. Aí por sorte o tampão passou aqui. Falei, tampão, mas se for dar uma campanha, ele falou, dou. Aí deu certinho. Aí foi. E agora pra esperar o... vai passar pelo médico agora cedo. Aí eu vou estar mostrando pra vocês por que não fui pescar, né? Aí espero que logo ela fique boa, né? Logo. Espero que seja só uma crise de ansiedade, alguma coisa parecida. Pra ela voltar pra casa pra nós animar esse lugar aqui, né? Porque a gente fica preocupado pra caramba, né? Seria parceiro da gente sempre sorridente, brincando, trabalhando, né? E de repente fica meia dodói, aí a gente fica meio apreensivo, né? Mas eu creio em nome de Jesus Cristo, não vai ser nada, não. Eu também tomei uma decisão também. Hoje faz 24 horas que eu não coloco um cigarro na boca, eu não quero fumar mais. Eu quero libertar desse vício aí, né? Que é uma coisa que vem fazendo só mal pra mim, a minha esposa também vai parar também, em nome de Jesus. Então eu quero incentivar para ela parar, eu parando, ser um exemplo para ela parar também. Aí nós vamos estar mexendo nas nossas pescarias. Mais tarde eu vou descer lá embaixo, jogar uma ceva, né? Tampão pegou uns piauçu ontem. Aí nós vamos começar a fazer uma resenha, né? Esperando os amigos chegar lá de São Paulo. Pra chegar o Dimas, né? Pra nós fazer aquela resenha arrumada. Aí ele, a esposa dele, né? Queria que a sua frente tivesse, mas enfim, o imprevisto acontece, né? Você pode ver que eu também fiquei muito abatido, porque a gente sofre junto com a pessoa que tá meio passando mal. Mas isso aí é só uma coisa, né? Porque pra Deus nada é impossível, né, meus amigos? Né? Então, tipo assim, às vezes é um alerta, ainda bem que... tudo que começa, a gente se dá um sintoma, tem que correr mesmo, não esperar para depois não. Senão o bicho pega, né? E agora parece que vai começar a sair uns peixes mesmo, né? Agora parece que, tipo, igual foi para vocês no dia anterior. Eu não gravei, gente, porque eu também não tava muito animado assim, entendeu? Para com a cabeça muito para gravar, né? Mas agora tô mais tranquilo, que a sofrência tá lá no... A Vanessa está com a Vitória em Campo Grande, fazendo os procedimentos e o exame. E a notícia de peixe para cima. E quando foi agora, o tampão pegou. Piauçu aqui, né? Então tem peixe. Então agora é começar a preparar o cevador, preparar a ceva, começar a fazer as resenhas, para começar a pegar uns peixinhos. Né? Vai desculpando assim, gente, que às vezes o vídeo não está tão animado, né? Porque... mas também tem aquela
como fala assim, nós também tem aquela vida paralela, né? A gente sofre tanto quanto vocês, a gente chora quanto vocês. Algumas pessoas vai saber, critica algumas coisas, mas não entende, né? Que não é só pescaria o canal, né? A pescaria é o nosso dia a dia. E agradeço muito aí a Dona Flávia, agradeço muito o seu Milton por ser um grande amigo, né? Sempre me aconselhando. Agradeço muito aí o Miguel Alves por ser um amigo maravilhoso também, sempre aí me apoiando. Agradeço também aí o Tampão aí, um grande parceiro também aí, que não tem tempo ruim com ele. Ele, a Dudinha, a sua esposa, né? A todos os amigos, né? A todos os amigos aí que sempre tá com nós aí, se andando aquela força, né? A Dona Dora também. A Dona Dora, uma pessoa maravilhosa, sempre aí interagindo com a gente, conversando com a gente. Seu Ideto, sei, né? O homem sábio também. É muito gostoso a gente estar interagindo, essas amizades. Que, igual vocês falam, né? Que às vezes nós levamos muita alegria para vocês. E vocês também trazem alegria pra gente. Nós pega uma afinidade, pega um carinho, pega uma amizade tão grande que já assim, me sinto parte da família da maioria de vocês, né? E eu não tenho palavras, né? Eu não tenho palavra, só tenho gratidão a Deus, né? Gratidão a Deus, que Deus é perfeito em nossas vidas, né? E fica tranquilo, gente, que logo, logo, quando nós começar a pescar mesmo, você vai ver o bambu envergar. Vocês vão ver bastante, bastante resenha, vocês vão ver bastante amizade, bastante, bastante interação, bastante informação. Rio Miranda baixando, água limpa, né? Tá começando a sair os peixes. Então hoje o vídeo, gente, é passar só para dar um parecerzinho para vocês, né? Porque eu não postei, tem dois dias que eu não posto. Que não gosto de sentar com a cabeça muito boa para gravar. E vem pedir a Deus que abençoe cada lar, cada família, que acampe seus anjos em cada lar, que podemos aí ter um início de semana abençoado por Deus, com muita saúde, muita paz, muita alegria. E vamos que vamos, né? Então vou parando o vídeo por aqui. Mais uma vez, obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado a Deus, obrigado a minha família, obrigado meus grandes amigos, né? Sempre, tudo que acontecer, sempre gratidão a Deus, né? E reclamar não adianta, mas sim é agradecer. Então fica com Deus, meus amigos. Mais tarde, em nome de Jesus, voltarei com um novo vídeo aí para mostrar para vocês aí. E se Deus quiser, vou descer lá no rio lá embaixo lá para mostrar a resenha. Tô querendo descer meu barco para água, jogar uma ceva lá e começar a pescaria. Vamos que vamos, só alegria.